Tipo, o Vilela tá fudido sem microfone. Ele... E esse filho da puta, em vez de vir falar comigo, ele foi jogar no Twitter, cara. Ah, mas eu vou saber que vocês têm microfone sobrando. Pô, tá de sacanagem? Aqui é o flow, irmão. Ah, porra. Então eu empresto um braço, que eu tô sem um braço. Demorou, tem uns 15 ali, pô. Fechou. Pedi no ar, hein? Agora não tem que eu falar, não. Porque vocês compraram tudo lá do Royal Music e não tem um braço pra mim que vai demorar um mês e meio. Eu perguntei, não tem por quê? Porque o flow acho que levou 20, cara. É sério, eles falaram isso? Falaram. Caralho, é verdade. É verdade. O René, vocês estão ligados, o René, né? Levamos 20 mesmo, é isso, chegamos primeiro, sai fora. Caralho, mas 20 por quê? Porque são cara, quatro programas? Foi, cara. A gente vai mostrar ali os estúdios lá embaixo. 5 programas? Só aqui nessa casa. Não, tem... eu fui lá já ver. Então, aqui tu tem foi? 4 estúdios. Tem uma outra casa. Vendo, tem uma outra casa que a gente tá reformando que vai ter mais, sei lá, no mínimo 6. Não, mas 6. Vocês vão manter as duas então? Sim. É. Então, aqui vão. Uma. Quantos? 4. 4. E lá? Mais 6. Uns 6, 7. Tá. Então é coisa pra caralho. É. Tem equipamento pra caralho, câmera pra caralho. Não, mas então vocês não podem me prestar um braço, porra? Posso, porra. Pode, porque não tá, tudo não tá reformada a casa. Ah, tá, tá. Ó, me dá um bagulho desse aqui. Me dá, né? Nem presta. Me dá aí, vai. Me dá uma mesa, velho. É. Dá o Jean. Eu carreguei essa mesa, lembra? Foi o Vilela que ajudou a gente a colocar essa mesa no lugar. Eu olhei essa mesa e falei, vambora. Eu, ele e mais uns 4 caras. Verdade.